Aqui é o Zé da Couve que tá falando. Agora estou falando de uma denúncia falsa que o André Janones, o Danones, ele quer fazer. A esquerda quer imputar crime de pedo, pontinho, pontinho, filia fake contra Bolsonaro. Janones está oferecendo dinheiro para meninas venezuelanas. Que tal relembrar alguns fatos da esquerda que são realmente verídicos? O Caetano, de 40 anos, casando com Paula, de 13. E aqui é o tweet dela, e já tá vendo que o Janone já está fazendo alguma coisa, sendo que, diz aqui no Telegram do Janones: pessoal, hoje estou produzindo pouco, mas por um motivo. Tô em missão, me perdoem, mas valerá a pena, prometo. Palavra de Janones, que está pagando meninas da Venezuela para darem falso testemunho acerca de Bolsonaro. Preparem o contra-ataque. Então, eu alerto a todos os seguidores do Bolsonaro que já estão querendo fazer uma falsa denúncia pagando meninas venezuelanas para falar que o Bolsonaro teve caso com elas. Espalhe para o Zap, espalhe para todo mundo urgentemente.